E as queimadas, hein, gente? Tá irrespirável. Quase um incêndio queimou um circo em Araraquara na madrugada de hoje. É que os funcionários do circo e os bombeiros agiram rápido para tentar evitar. Vem comigo um giro sobre incêndios e queimadas na região. Arrepia. Incêndio em área de mata por pouco não atinge circo em Araraquara. A ocorrência foi registrada no bairro Secap e exigiu rápida ação do Corpo de Bombeiros. O circo Buchechinha está instalado no local e divulgou imagens nas redes sociais. Repare que o fogo já está bem próximo da lona e dos veículos, mas os bombeiros conseguem abafar as chamas. De acordo com o proprietário do circo, a estrutura não foi atingida. Em Jaú, a fumaça deixou o céu encoberto na tarde deste domingo. Foi o resultado de um incêndio próximo à fazenda Mandaguaí. As chamas consumiram uma área de Mata Atlântica, até então preservada. O secretário municipal de Meio Ambiente, Amílcar Marcel de Souza, o CECEL, divulgou um vídeo no qual relata o tamanho dos estragos. Mas o estrago na biodiversidade, nascentes, foi imensurável. Infelizmente, essa prática do incêndio, do fogo, é criminosa e a gente pede à população que denuncie para a prefeitura para a gente poder combater. O fogo teve início ainda no sábado à noite e foi necessário o trabalho dos bombeiros em conjunto com a Brigada Municipal para evitar um prejuízo ambiental ainda maior. Uma fazenda com extensa plantação de café foi destruída pelo fogo durante o final de semana. De acordo com os bombeiros de Botucatu, uma área de aproximadamente 30 mil metros quadrados foi queimada às margens da estrada municipal Domingos Papa. O sargento Ferrari, do Corpo de Bombeiros, gravou um vídeo quando o fogo já estava controlado. Esse aqui é o proprietário, ou o senhor que cuida da fazenda aí, né, senhor? Augusto. Augusto. Tá? Qual que é o prejuízo, Augusto? Incalculável. Tá vendo? Então a gente pede novamente, ó, tá aqui o caminhão do Corpo de Bombeiros, e a gente pede encarecidamente, né, que a população se conscientize. Olha o prejuízo à natureza, dá uma olhada nessa fumaça negra, né, saindo... Sem contar com os bichos que morreram. Sem contar com os bichos que morreram. Tá aqui, senhor. Foram utilizados 16 mil litros de água no combate ao incêndio. Um trabalho que durou mais de 4 horas e contou até mesmo com tratores de propriedades na região. O céu mudou de cor em Lins, onde 6 incêndios praticamente simultâneos mobilizaram o Corpo de Bombeiros neste domingo. A fumaça escura se espalhou rapidamente e deixou o céu avermelhado no período da tarde. As chamas atingiram áreas na cidade e também na zona rural. Pelo menos uma pessoa ficou ferida em uma das queimadas, mas não foram divulgados os detalhes. Zé Foguinho pra todo lado, tocando fogo em terreno, em área de mata, você viu, gente? A área de preservação em Jaú, floresta de Mata Atlântica, biodiversidade, pouquinho que tinha sobrado, queimou, sufocou inclusive uma nascente. Nós estamos vivendo crise hídrica mundial, esse país enfiado numa seca desgraçada, e aí o incêndio porque alguém irresponsável atiou fogo, destrói uma nascente, mata animais silvestres, não dá pra suportar um negócio desse, não tá dando pra respirar. Negócio seguinte, tem previsão de uma mudança de tempo no clima aí entre quinta e sexta-feira. Uma frente fria deve se aproximar do litoral de São Paulo e isso causa uma certa instabilidade. Aí podem ocorrer chuvas, aí pancadas de chuva lá para quinta ou sexta-feira. A temperatura também vai cair um pouquinho porque está demais, né? A máxima hoje pode ultrapassar os 34, 35 graus sem previsão de chuva, nem hoje, nem amanhã, nem quarta. Entre quinta e sexta é que deve mudar um pouco o tempo. E aí a máxima cai lá para 26, 27, né? Fica uma temperatura um pouco mais amena e com possibilidade de ocorrências de chuva. Oremos!